Atenção, começaremos em 2 minutos. Atenção, começaremos o nosso segundo simpósio, o segundo dia, em 2 minutos. A partir de agora começaremos o nosso segundo dia do segundo simpósio sobre doença de Chagas. É uma alegria muito grande ter você conosco em um dia completamente especial. Hoje, em nome do grupo de pesquisa em doenças de Chagas, Dr. João Macias Frade, damos as boas-vindas a todos os participantes que estão conosco aqui, aos participantes que estão também de forma online. E não esqueça que você que está online pode participar conosco através do nosso chat, mandando as suas perguntas e interagindo conosco. Nosso muito obrigado aos nossos apoiadores de hoje, a Fundação em Amparo à Pesquisa do Estado do Amazonas, FAPEAM. Nosso muito obrigado ao Grupo de Pesquisa em Doenças de Chagas, Dr. João Macias Frade. Ainda, a Fundação de Medicina Tropical, Dr. Heitor Vieira Dourado. O nosso muito obrigado à Universidade do Estado do Amazonas, a UEA, ao Programa de Pós-Graduação em Medicina Tropical e também ao Laboratório EMS, Laboratório Mantecorp Farmácia. Nosso muito obrigado aos nossos apoiadores. Vamos dar início convidando o nosso primeiro moderador de hoje. Eu convido o Dr. João Marcos Barbosa, da UEA, e em formato virtual convido também o nosso palestrante, Dr. Reinaldo Batesti. Espero ter acertado. Beteste. Reinaldo Beteste, com a nossa palestra Cardiologia Especial, Cardiologia, Cardiopatia Chagasística. Hoje eu estou, doutor, com a língua presa, né? Ontem foi tudo tranquilo, hoje eu amanheci com a língua presa. Será que é isso mesmo? Existe algum exercício que a gente possa fazer para soltar a língua, doutor? Bom dia. Bom dia a todos. Muito obrigado pela participação. Acho que e pode ir treinando aí alguns exercícios, Matheus. A gente vai dar continuidade ao simpósio hoje com um palestrante muito especial, Dr. Reinaldo Bulgarelli Bestetti. Dr. Reinaldo vai falar sobre cardiopatia chagásica. Dr. Reinaldo é doutor em clínica médica, professor livre-docente de cardiologia, diretor do curso de medicina da Universidade de Ribeirão Preto. Dr. Reinaldo tem uma vasta experiência em doença de Chagas, até porque ele vem de uma área endêmica de doença de Chagas, área de Ribeirão Preto, e por toda a vida ele acompanhou esses pacientes com cardiopatia chagásica grave
e, portanto, tem uma experiência muito grande e a gente sempre gosta muito de compartilhar essa experiência dele conosco. E, além disso, o Dr. Reinaldo já é praticamente um amazônida. Dr. Reinaldo, em 2013, me encontrou num congresso em Recife e disse que gostaria de vir à Amazônia conhecer a epidemiologia da Amazônia. A gente conversou, até inicialmente eu achei que talvez ele não viesse, mas em menos de 6 meses ele já estava aqui. Fomos lá na BR-174 com o Dr. Jorge, doutora Graça, conheceu toda a epidemiologia amazônica, tomou açaí. Então, hoje já é um dos nossos. Conterrâneo já teve seu batismo amazônico. Então, doutor Reinaldo, a gente sempre fica muito agradecido com a sua presença e a palavra é sua. Ok. Muito obrigado, João. Eu realmente tive o prazer de conhecer Manaus. Lamento profundamente não ter podido novamente rever esse teatro maravilhoso que vocês têm. Não é aquele encontro das águas absolutamente indescritível. E principalmente porque eu tinha prometido para o Guerra que quando eu voltasse eu ia saber diferenciar as diferentes palmeiras de açaí. Então, se vocês me convidarem no próximo congresso, que eu espero que seja permanente, eu vou pagar a minha promessa para o Guerra. Bom, a minha tarefa hoje aqui é falar sobre a cardiopatia chagásica, que é uma coisa realmente muito importante, e eu quero deixar claro que eu não tenho nenhum conflito de interesse. E nem podia ser diferente, né? Quem que vai ter conflito de interesse lidando com a segunda doença mais negligenciada do mundo? Mas eu quero rapidamente relembrar com vocês a história natural da doença, né? Que começa com uma infecção que é provocada pelo Trypanosoma cruzi, que todos conhecem, e que na maioria das vezes era, porque hoje já não é tanto, era transmitida pelo barbeiro, né? Vulgarmente conhecido como barbeiro. Essa doença tinha uma fase aguda, mais ou menos uns 10 dias depois do contato das fezes do triatomíneo com o paciente. E em 95% dos casos, a doença corria tranquilamente, não dava grandes problemas e muitas vezes era até assintomática. E em 60% dos casos, a única evidência dessa doença é uma cicatriz sorológica. E você não consegue determinar um órgão afetado pela doença. Então fica aqui a forma indeterminada descrita pelo Carlos Chagas em 1916. Mais ou menos 10% dos pacientes apresentam megaesôfago ou megacólon e mais ou menos 20 a 30% dos pacientes apresentam cardiopatia chagásica crônica, que é o foco da minha apresentação de hoje. E eu queria relembrar com vocês o curso clínico da cardiopatia, não é? Os indivíduos da forma indeterminada, em mais ou menos 3% dos casos, evoluem para a forma eletrocardiográfica anormal, onde a única anormalidade é o traçado eletrocardiográfico. Mais ou menos 3% desses pacientes evoluem para uma forma um pouco mais grave, onde já tem disfunção do músculo cardíaco e até que ele desenvolve insuficiência cardíaca crônica. Mas é muito importante relembrar que na forma indeterminada, mais ou menos 1% dos doentes podem ter disfunção assintomática do ventrículo esquerdo. E mais ou menos 13% desses pacientes, eles desenvolvem alterações da motilidade segmentar do ventrículo esquerdo, que é um preâmbulo, é um prenúncio da evolução da doença. E esses pacientes que têm um eletrocardiograma anormal, né? Em mais ou menos 1/3% deles, eles também têm alterações na motilidade segmentar. E, finalmente, mais ou menos 14% dos pacientes desenvolvem a insuficiência cardíaca crônica, né, de acordo com a New York Heart Association, variando do grau 1 ao grau 4. Então, duas lições sobram aqui. Primeiro, se possível, a gente deve investigar de todas as formas não invasivas a forma indeterminada, porque esses são os pacientes que a gente talvez possa fazer alguma coisa para obstaculizar a evolução mais para frente. E a segunda é que a insuficiência cardíaca nos dias de hoje, de acordo com esse estudo aqui feito na população base de Água Comprida, que é perto de Uberaba, onde eu trabalhei lá em 1994, fica muito claro que a insuficiência cardíaca hoje ela é mais prevalente numa população base do que a morte súbita.
Quais são as duas lições que a gente pode tirar do curso clínico da cardiopatia? Vou relembrar rapidamente dois aspectos anatomopatológicos importantes. Primeiro é a presença do aneurisma da ponta, do ventrículo esquerdo, na ausência de coronariopatia obstrutiva concomitante. E esse aneurisma pode ou não estar recheado com trombo. Então, tem duas coisas importantes. Primeiro, ele pode ser um foco de arritmia ventricular maligna e ele pode ser um foco de acidente vascular cardioembólico. E o segundo aspecto é esse daqui, é o aspecto microscópico, ou seja, a doença é caracterizada por um infiltrado linfomonocitário nuclear disseminado pelo miocárdio que culmina em fibrose. E a fibrose ela tem uma característica de reparação. Então, reparem que aqui você tem um foco de fibrose praticamente circundando um foco de área normal e aqui mais ou menos a mesma coisa. A consequência disso é que essas características promovem múltiplos focos de reentrada, arritmia ventricular maligna e morte súbita. E uma outra coisa muito importante é a chamada miocitólise. A miocitólise são essas estriazinhas em branco que vocês estão vendo aqui nessa fibra, e que é encontrada em mais ou menos 30% dos pacientes com morte súbita. E ela é patognomônica de lesão catecolaminogênica, ou seja, na cardiopatia chagásica crônica, o desequilíbrio autonômico tem um papel não desprezível. Bom, dito isso, eu vou passar para as principais manifestações clínicas da cardiopatia chagásica crônica, e que são a dor precordial, tromboembolismo, morte súbita cardíaca, insuficiência cardíaca crônica e arritmias. Começando pela dor precordial. A dor precordial ela afeta mais ou menos 15% dos pacientes, de 10% a 15%, e ela é geralmente atípica, no sentido de que ela não é desencadeada pelo esforço ou pela emoção e muitas vezes não é aliviada pelo uso de nitroglicerina sublingual. E parece que a patogênese dela é de uma doença microvascular. Então, no paciente controle, você injeta acetilcolina, aqui a coronária normal em oblíquo anterior esquerda e aí em oblíquo anterior direita, e aí você vê uma dilatação pronunciada da artéria coronária epicárdica. E quando você injeta no chagásico, o que acontece? Há uma leve dilatação. Então, sugerindo que realmente existe na cardiopatia chagásica uma doença microvascular. Algumas vezes, a doença microvascular ela se manifesta por uma verdadeira síndrome coronariana aguda. Não é frequente, mas ela pode acontecer. Esse é um caso publicado há muitos anos que nós tivemos. Era uma paciente que tinha uma dor precordial típica em repouso, foi internada na UTI e apresentava esse eletrocardiograma com manifestações isquêmicas na região anterior extensa do miocárdio. Foi cateterizada de urgência, todas as coronárias eram normais e a única evidência de cardiopatia era um aneurisma da ponta. Foi tratada com beta-bloqueador e dinitrato de zosorbida, mais ou menos 15 dias após, vejam, que há reversão das manifestações isquêmicas. E além da manifestação clínica propriamente dita, o problema da isquemia microvascular é que ele tem um impacto a longo prazo. Então vejam, esse é um trabalho fantástico feito pelo pessoal de Ribeirão Preto, da USP, e que mostra o seguinte: você coloca o sujeito no exame cintilográfico sob estresse e ele tem uma área, um defeito de perfusão de 31%. Em repouso, na redistribuição do fármaco, a área é pequena, ou seja, aparentemente é uma isquemia provocada por uma lesão coronariana. Mas aí o que acontece? 6 anos e meio depois, esse mesmo paciente é submetido ao estresse, no estresse há um pequeno aumento da área miocárdica, da área de isquemia, mas vejam, na área de redistribuição, a fibrose aumentou muito, de 5% passou para 34%. Ou seja, o que, que isso sugere? Isso sugere que a doença microvascular ela tem um envolvimento importante na gênese da fibrose miocárdica na cardiopatia chagásica. Vou falar agora sobre o tromboembolismo. O tromboembolismo é muito importante na cardiopatia chagásica. Ele pode ser tanto causa de AVC embólico como causa de embolia pulmonar.
O AVC embólico ele é encontrado em mais ou menos 15% dos pacientes, né? Enquanto que a embolia pulmonar ela é encontrada em 24% dos pacientes, mas 90% desses pacientes apresentam insuficiência cardíaca. Ou seja, a embolia pulmonar ela não é frequente no paciente em geral com doença de Chagas. Ela é muito mais frequente no paciente que tem embolia pulmonar. Tem uma incidência de 0,3% ao ano e uma mortalidade não desprezível, ao redor de 30%, e que preferencialmente afeta os pacientes com insuficiência cardíaca leve. Bom, o principal fator de risco para o acidente vascular cardioembólico é a presença do aneurisma da ponta, como pode ser mostrado nesse trabalho aqui, já antigo, mas onde se vê que a presença do aneurisma da ponta aumenta em 86 vezes a probabilidade do indivíduo desenvolver acidente vascular cardioembólico. E um outro estudo importante que vai nortear o tratamento da prevenção do embolismo na cardiopatia chagásica é esse aqui, que foi feito pelo pessoal do Rio de Janeiro, pela Andréa Silvestre de Souza. Eles seguiram 875 pacientes, submeteram esses pacientes a uma análise de Cox para identificar fatores preditivos de mortalidade de desenvolvimento de AVC. E eles observaram que a disfunção sistólica, o aneurisma da ponta, alterações do ST e uma idade maior que 48 anos eram todos fatores independentes de mortalidade. E com base na hazard ratio estabelecida pela análise de Cox, deram pontos para essas variáveis e fizeram um score. E observaram que nesse score, os indivíduos que maior que 4 tinham 4,5% de acidente vascular cerebral, muito maior do que a média que era de 0, opa, não está indo aqui, a média que era de 0,56% por ano. Anticoagularam esses pacientes e viram que só 2% deles apresentaram sangramento com dicumarínico. E com base nessa relação custo-benefício, propuseram que os indivíduos com score de 4 devam ser anticoagulados. Mas eu concordo com isso porque para ter um score maior do que 4, você tem que ter o aneurisma na ponta. Porque realmente não dá para se anticoagular paciente com disfunção sistólica, alteração de ST ou idade com 48 anos. Enfim, em resumo, as indicações para anticoagulação, para prevenção de tromboembolismo na cardiopatia chagásica crônica são as clássicas: trombose mural, fibrilação atrial, tromboembolismo prévio, acrescidas a presença de aneurisma da ponta, não é? As diretrizes brasileiras colocam como nível de evidência C, mas não é verdade, porque existem trabalhos, como eu vou mostrar daqui para frente, mostrando que o aneurisma da ponta é um preditor independente de mortalidade e o score maior do que 4. Então, fazendo isso, a gente consegue realmente evitar o fenômeno tromboembólico na cardiopatia chagásica crônica. Vou falar agora um pouco sobre as arritmias e principalmente a morte súbita cardíaca. Das arritmias, a mais grave, a mais importante, é ataque cardioventricular não sustentado, ou seja, aqueles 3 batimentos ectópicos sucessivos ou no Holter ou mesmo no eletrocardiograma convencional. E reparem que a TVNS ela já aparece mesmo na forma indeterminada quando os pacientes são submetidos ao Holter. 1/10 deles tem TVNS. E essa proporção aumenta quando os pacientes já têm cardiopatia, 21%, e aumenta ainda mais quando os pacientes com cardiopatia desenvolvem insuficiência cardíaca franca, ou seja, metade deles tem TVNS. E isso, quando comparado com a cardiopatia não chagásica, significa o dobro. Mas será que é todo paciente com TVNS que realmente é um fator de risco sério de mortalidade? Então, esse é um trabalho clássico feito pelo pessoal da Venezuela, pelo meu amigo Hugo Carrasco, e que mostra claramente o seguinte: quando o indivíduo tem TVNS e uma fração de ejeção muito reduzida, 30%, tanto faz ele ter TVNS como não ter, porque a mortalidade é muito alta. Veja, a mortalidade em 5 anos aqui é ao redor de 90%. Ao contrário, quando o indivíduo tem a fração de ejeção levemente diminuída, entre 30 e 50, e não tem arritmia ventricular, TVNS, mortalidade
não é alta. Mas, e é isso que eu gostaria de chamar a atenção, quando coexistem uma fração de ejeção levemente diminuída e TVNS, esta sístole ventricular complexa, olha aqui, a mortalidade desses pacientes é importante, né? Em 5 anos ela é mais ou menos de 40%. Então, esse é o foco, né? Esses são os pacientes que realmente precisam de uma atenção muito grave, muito séria. E quando eu falo atenção muito séria, é que esses pacientes, sempre que possível, devem ser encaminhados para estudo eletrofisiológico, e esse é o trabalho que justifica a minha afirmativa. É o pessoal da Paulista que fez isso aqui, e fica muito claro que os pacientes com TVNS, que são submetidos a estudo eletrofisiológico, em que você não induz arritmia maligna, fibrilação ventricular ou taquicardia ventricular sustentada e instável, eles têm uma mortalidade muito menor do que os pacientes em que essas arritmias são induzidas. E reparem que esses pacientes tiveram mau prognóstico, apesar de tomarem uma dose muito boa de amiodarona, né? E 1/3 desses pacientes morreram no follow-up e a maior parte deles por morte súbita cardíaca. Então, ou seja, um paciente que tem arritmia ventricular importante como uma TVNS e tem disfunção sistólica é um paciente de risco de morte súbita. E isso é um exemplo clássico do que eu estou falando. Esse era um paciente que tinha disfunção sistólica assintomática, ele tinha uma TVNS assintomática e no estudo eletrofisiológico nós induzimos um ataque cardioventricular. O que aconteceu? Ele vem com essa sua arritmia de base, desenvolve uma taquicardia ventricular sustentada na zona de fibrilação, quer dizer, uma frequência cardíaca muito alta, na prática é uma fibrilação ventricular, e provavelmente culminaria na morte, né? Mas aí ele recebe um choque e aí volta ao normal. Tá certo? Então essa é a mensagem que eu realmente gostaria de deixar. Com relação à morte súbita cardíaca propriamente dita, os principais aspectos epidemiológicos são esses aqui. Ela tem uma prevalência que varia de 7% a 39%, dependendo do tipo da população, se é uma população base ou uma coorte hospitalar, e uma incidência de 5% ao ano. E reparem que quando é uma coorte hospitalar, a prevalência da doença aumenta bastante e principalmente a incidência, tá certo? Mas preciso relembrar que em 20% dos casos, a morte súbita é o único sintoma da cardiopatia Chagas. E ela acontece principalmente nesses casos em pacientes com disfunção ventricular assintomática, embora a gente já tenha tido caso de doença de paciente na forma indeterminada e desenvolvesse morte súbita cardíaca. Bom, existem inúmeros preditores de morte súbita, e isso fica muito na dependência da população estudada. Por exemplo, essa é a população base que eu falei agora há pouco, lá de água comprida, né? Vocês vejam que a arritmia, né, grau 3, o bigeminito ventricular, é um preditor de morte súbita, como é os bloqueios, etc, etc. Nessa outra do Rio de Janeiro, quer dizer, você tem a própria sístole ventricular como preditor de morte, outras alterações, como, por exemplo, BDAS no eletrocardiograma, e também a disfunção sistólica do ventrículo esquerdo. E nessa outra, que é a primeira coorte nossa de Ribeirão Preto, fica muito claro que o aneurisma da ponta é um preditor, e a grande dilatação do ventrículo, porque a grande dilatação do ventrículo implica em múltiplos focos de fibrose e múltiplos focos de reentrada. Mas mais modernamente, o que realmente tem sido muito útil, quando possível, é a ressonância magnética. Então vejam que esse paciente não tem taquicardia ventricular e não tem fibrose importante na ressonância magnética. Mas esse paciente tem taquicardia ventricular e tem duas áreas contíguas de fibrose. E parece que essa presença de duas áreas contíguas de fibrose é que determina o aparecimento de arritmia maligna e morte súbita. Então, como se prevê a morte súbita na cardiopatia chagásica? Uma possibilidade é o uso de amiodarona, e esse é o trabalho que justifica essa afirmação. Foi feito há muito tempo atrás,
8% dos pacientes tinham tido parada cardíaca prévia, a maioria tinha cardiopatia, tinha taquicardia ventricular sustentada estável, e um terço deles não tinha disfunção de ventrículo esquerdo. A mortalidade aqui, súbita em amarelo, foi relativamente baixa. A mortalidade geral, aqui em azul, foi relativamente baixa, mas metade dos pacientes tiveram recorrência da arritmia. E esse é um dos problemas da cardiopatia Chagasby, porque o indivíduo que tem taquicardia ventricular estável, que consegue chegar no hospital, etc., etc., e ele tem recorrência, ele pode ter recorrência não com taquicardia ventricular sustentada, estável, mas sim com fibrilação ventricular. Ou seja, ele teve uma taquicardia, quando ele teve recorrência da arritmia, ele morreu. O único estudo que compara o implante do desfibrilador com a amiodarona é esse do pessoal de Brasília, mas é um estudo um pouco problemático do ponto de vista metodológico, porque ele acompanhou uma coorte de pacientes em Brasília que foram tratados com implante de CDI e com uma população que foi acompanhada sem CDI tomando amiodarona em Ribeirão Preto. Apesar disso, ficou muito claro, né, que os pacientes que tiveram implante de CDI tiveram uma redução de 72% na mortalidade em relação ao que tomou amiodarona, certo? Então, parece que realmente a morte súbita ela pode ser melhor prevenida pelo desfibrilador, embora, vou deixar muito claro, não existem estudos cabais, randomizados, duplos cegos, que norteiem uma terapêutica sobre a outra. Bom, e aquele que é o mais grave de todos foi esse que a gente fez na FAMERP, né? Os pacientes tinham todos parada cardíaca prévia ou taquicardia ventricular instável, ou seja, eram os pacientes mais graves possíveis, né? Reparem que 30% deles não tinha arritmia, nem no eletro, nem no Holter, né? E 28% deles não tinham disfunção de ventrículo esquerdo. Todos tomavam doses adequadas de amiodarona após implante de CDI. E vejam que houve uma mortalidade de um ano muito grande, né? De 18%, 2 anos, 27% e assim por diante. Mas houve uma redução apreciável de morte súbita e, evidentemente, não houve uma redução na morte por insuficiência cardíaca. E isso foi mal interpretado como se o desfibrilador por si pudesse piorar o prognóstico dos pacientes. Não é. Isso vai depender, na verdade, da gravidade dos pacientes em que se coloca desfibrilador. Então, eu concordo plenamente com o consenso, o último consenso de doença de Chagas, que se recomenda CDI para casos recuperados de parada cardíaca e TVS instável, independentemente da fração de ejeção, CDI para casos com TVS estável e fração de ejeção baixa, CDI para casos com TVS estável e fração de ejeção relativamente diminuída, e não concordo peremptoriamente com essa indicação de implante de CDI, ou seja, em casos com TVMS e fração de ejeção diminuída. Esses casos, preferencialmente, devem ser submetidos a estudo eletrofisiológico e, se houver indução de arritmia maligna, aí sim eu concordo com o implante de CDI. Do contrário, eu acho que CDI aqui não está indicado. A droga de escolha seria beta-bloqueador, se possível, associada com a amiodarona. E, por fim, vou falar da insuficiência cardíaca crônica. Ela acomete 14% de uma população base, mas até 76% de uma população hospitalar, né? E tem uma incidência de mais ou menos 3% ao ano. É bastante alta, uma incidência de 3% ao ano, tanto numa população base como num hospital, numa coorte hospitalar, se a gente levar em conta que só no Brasil tem 2 milhões de chagásicos. A doença de Chagas em áreas endêmicas ainda é a principal causa de insuficiência cardíaca, e essa é a nossa experiência da FAMERP, com mais de 1000 pacientes com insuficiência cardíaca, né? E esses pacientes também apresentam agora uma nova fase. Com envelhecimento, está ocorrendo a associação de Chagas com hipertensão arterial. E vejam que Chagas sozinha é a primeira, e Chagas hipertensão é praticamente a segunda causa, mostrando então que no futuro nós vamos ter problemas com essa outra novidade da associação de Chagas com hipertensão. Todos sabem que a insuficiência cardíaca isquêmica tem um pior prognóstico do que a não isquêmica. Pois bem, quando a gente compara
pacientes com insuficiência cardíaca isquêmica, né, a sobrevida deles é melhor do que a dos pacientes com insuficiência cardíaca chagásica. Ou seja, a insuficiência cardíaca chagásica, ela tem o pior prognóstico de todas as causas de insuficiência cardíaca. E esse é o curso natural na era moderna do tratamento, quando já tinha beta-bloqueador, inibidor da aldosterona, inibidor da ECA, etc, etc. E vejam que ela tem aqui em azul a mortalidade, a curva de sobrevida, e amarelo é o intervalo de confiança da curva. E vejam que ainda assim ela tem uma mortalidade de 22% ao ano, 3 vezes mais do que a insuficiência cardíaca não chagásica. E os principais preditores de morte são a fração de ejeção baixa, a hiponatremia, o uso de digoxina, o não uso de beta-bloqueador e a classe 4. Embora a gente não tenha feito um score de risco aqui, fica muito claro que quando o indivíduo tem 4 fatores de risco, a mortalidade em 2 anos, 3 anos é de 100%. E não é difícil você encontrar um paciente com fração de ejeção baixa, que toma digoxina, que não aguenta tomar beta-bloqueador e fica geralmente na classe 4. Então, esse paciente aqui precisa ser encaminhado para um centro de transplante. Uma outra coisa muito importante diz respeito, então, à relação da morte por insuficiência cardíaca. A causa da morte é a insuficiência cardíaca. Então, como já falei, a morte, a mortalidade é maior no grupo chagásico do que no grupo não chagásico. Mas quando se procura o preditor de morte nessa população de chagásico e não chagásico, vejam que o tamanho do ventrículo, o clearance de creatinina, a própria etiologia chagásica e, olha aqui, o uso de amiodarona piora o prognóstico de pacientes com insuficiência cardíaca chagásica crônica. Então, nós precisamos ter cautela e monitoração dos pacientes chagásicos com insuficiência cardíaca em uso de amiodarona. E o tratamento é o comum, né, de uma insuficiência cardíaca, ou seja, inibidor da ECA, como é o caso do enalapril, porque ele diminui o tamanho do ventrículo, melhora o remodelamento, ele aumenta a fração de ejeção e ele diminui os níveis de fator natriurético atrial. E sem dúvida alguma, uma outra coisa muito importante é o beta-bloqueador, né? Esse é um estudo pequeno, mas é prospectivo e randomizado, foi feito pelo Vitor Issa no INCOR e mostra claramente que o uso de beta-bloqueador, né, ou em uso de beta-bloqueador, a sobrevida é melhor do que quando o paciente com ICC chagásica não consegue tomar beta-bloqueador. E essa é a nossa experiência da FAMERP, com 231 pacientes. É um estudo observacional, então ele não pode, a gente não pode estabelecer causalidade, mas vejam, os que conseguem tomar beta-bloqueador têm uma curva de sobrevida muito melhor do que aqueles que não tomam beta-bloqueador. E a principal conclusão é, o beta-bloqueador, logicamente, com todas as cautelas, ele não é deletério para pacientes com insuficiência cardíaca chagásica. E, finalmente, lembrando que 50%, 60% dos pacientes chagásicos com insuficiência cardíaca têm uma frequência cardíaca maior do que 70 batimentos por minuto. Então, nesse caso, você pode dar perfeitamente a ivabradina. Então, esse é o trabalho do Edmar Boa aqui do INCOR, uma subanálise do estudo SHIFT, que mostra claramente que os indivíduos que tomam ivabradina têm uma sobrevida, têm uma mortalidade menor do que os indivíduos chagásicos que tomam placebo. E, finalmente, o transplante na insuficiência cardíaca terminal, a doença de Chagas em áreas endêmicas é a principal causa de pacientes com insuficiência cardíaca na fila de transplante. Quando na fila de transplante o paciente chagásico tem um prognóstico pior do que o não chagásico, vejam a curva de mortalidade do paciente chagásico em azul aqui e a do paciente em azul não chagásico aqui, apesar do número de transplantes ser mais ou menos o mesmo, tanto em paciente chagásico quanto em paciente não chagásico. Ou seja, a insuficiência cardíaca chagásica é realmente uma desgraça. E após o transplante, as complicações são semelhantes em chagásico e não chagásico, com uma coisa muito importante, olha aqui. A mediana de infecção ela é menor nos pacientes chagásicos do que nos pacientes não chagásicos. E isso é muito importante, porque impacta no prognóstico dos pacientes. Um temor era a reativação da doença, então realmente há
reativação em mais ou menos 30% dos casos e pode assumir uma forma de miocardite ou uma forma de paniculite, mas ela é facilmente tratada por benzidazol e não tem impacto na mortalidade. Consequência disso é que o transplante cardíaco em paciente chagásico com ICC terminal nos dias de hoje tem uma mortalidade de mais ou menos 10% em 10 anos. E é uma mortalidade menor do que observada em paciente não chagásico, certo? E para terminar, em pacientes com cardiopatia, realmente não tem indicação para o uso de benzidazol, como mostrou o estudo Benefit, aqui o grupo que desenvolveu eventos cardíacos maiores que tomou placebo, comparado com o grupo que tomou benzidazol. Então, as conclusões são que a morte súbita cardíaca, ICC e o AVC acomete um percentual grande de pacientes. A anticoagulação deve ser feita de rotina, principalmente no aneurisma da ponta. O CDI é o tratamento de escolha para indivíduos com arritmia maligna. O tratamento da ICC é semelhante ao da ICC não chagásica. E o transplante cardíaco é o tratamento de escolha para ICC terminal. E eu quero terminar, eu sei que tem muita gente jovem, falando um minuto sobre essa figura fantástica que foi Carlos Ribeiro Justiano da Chagas, que trabalhando durante 10 anos nas condições mais adversas possíveis, morando muitas vezes num vagão, fazendo autópsia de pacientes na sua cama, montando um laboratório dentro desse vagão, fez a descoberta mais completa de todos os tempos, né? Ele foi indicado. Durante 10 anos eu pressionei o Instituto Karolinska para saber por que ele não tinha ganho o prêmio Nobel e me deixaram ir lá em 2013. E em 2013 eu descobri que esse canalha chamado Gunnar Hedren, que era zero à esquerda em termos de ciência, descartou Carlos Chagas no dia, olha só que ironia, no dia da doença de Chagas, no dia 16 de abril de 1921. Então, nós estamos pressionando o Instituto Karolinska há muitos anos para dar o prêmio Nobel póstumo para o Carlos Chagas por causa dessa injustiça. Esse cara deveria ter escrito por que ele não indicou Chagas o prêmio Nobel. E ninguém no Instituto Karolinska achou aonde estava essa justificativa. Então, isso sim abre uma janela para se dar o prêmio póstumo para esse cara fabuloso, que não cobrava consulta dos pacientes, que dava dinheiro para os pacientes comprarem o seu medicamento. E graças à sua argúcia clínica, impediu que a gripe espanhola fosse uma tragédia maior e que morreu às 7:30 da noite, subitamente, como morre o Chagas, provavelmente da doença que ele descobriu. E de mais a mais, é o mínimo que nós podemos fazer para resgatar a imagem fabulosa desse cara que fez a descoberta mais completa de todos os tempos. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Reinaldo, pela sua excelente palestra. Acho que o senhor fez uma bela revisão sobre a história da doença de Chagas e sobre a cardiopatia chagásica de uma forma geral, e que vai servir para a gente até traçar um paralelo com a nossa realidade amazônica. E findou com essa bela homenagem ao nosso grande pesquisador, Carlos Chagas. Muito obrigado, doutor Reinaldo. A gente não tem o período para perguntas agora, mas vocês podem enviar perguntas pelo chat, que a gente posteriormente passa para o doutor Reinaldo. E esperamos que na próxima vez estejamos juntos aqui no Amazonas, doutor Reinaldo. Muito obrigado pela sua participação. Ok. Muito bem, nosso muito obrigado, doutor Reinaldo Bestetti. Palestra importantíssima, cardiopatia chagásica. Nosso muito obrigado também, doutor João Marcos, pela brilhante condução dessa palestra. Voltaremos em instantes com mais uma super palestra. Você que está conosco online, não sai daí, continue conosco. Em instantes, mais um conteúdo especial para você. Dentro de 5 minutos, não esqueça de formular suas perguntas e interagir conosco aqui no chat. Voltamos já.